Olá, rapidinho, a parte chatinha antes, já deixa eu passar para o vídeo. Como disclaimer, para a galera prestar atenção, as opiniões que são exibidas aqui em todos os vídeos do canal refletem pura e simplesmente a minha opinião pessoal, tá? E a forma como eu invisto, não são de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro, tá? E agora o vídeo. Olá, Cassiano Bittencourt, pela Visão Estrategista. Hoje, para comentar o resultado do Mosaico, finalmente estamos de volta aí, tá? Com as análises das empresas. O Mosaico divulgou o resultado ontem à noite, tá? Durante a live, inclusive. E hoje a gente teve a teleconferência. Eu gosto sempre de ouvir a teleconferência. Então a gente tem aí a empresa sendo a maior plataforma digital de conteúdo e originação de vendas de e-commerce. Tá? Isso daí é discutível, é uma questão de ponto de vista ali, tá? Mas o ponto é que a operação está cada vez mais verticalizada, então a gente tem ali uma participação de parte cada vez maior da jornada de compra pela empresa como um todo. Isso acaba sendo super positivo, tanto na geração de dados quanto na no, no próprio na viabilização do projeto do business deles, né, do negócio deles. A gente vê o que é uma continuidade da estratégia proposta, repetição aqui do que foi feito no quarto trimestre de 2020, os números diferentes, porque o quarto trimestre de 2020 tem toda uma parte sazonal ali de Natal, Réveillon e por aí vai, mas de qualquer forma não deixa de ser uma repetição da estratégia. A gente vai comentar isso mais à frente, né? O foco no longo prazo, com um custo ali no curto prazo, tá? Eu não vou ficar chovendo no molhado. Aconselho aí veementemente a quem não viu ainda ou quem não lembra claramente ali, assistir o vídeo aqui embaixo na descrição do IPO, da análise do IPO, onde eu falo mais estruturalmente da operação, e também do resultado do quarto trimestre de 2020. Isso porque lá a gente vê justamente o porquê de não ter uma estranheza com esse resultado que a gente teve agora recentemente. Para entender justamente o percurso e a consistência dessa operação e conseguir ver ali a floresta e não só se resumir à árvore que está na nossa frente, né? As novidades do trimestre, algumas aí na tela, tá? Justamente para entender o andamento das iniciativas que a empresa vem tomando. A gente tem aí o cashback, tá? Com um pouquinho mais de informação ali, ainda muito incipiente, tá? Inclusive, começando agora, na verdade, a ser implementado em conjunto com a wallet, né? Com a carteira digital junto do BTG. A compra do Vigia de Preço, o primeiro IPO, a primeira M&A, né? A primeira fusão aí, aquisição, na verdade, da empresa desde o IPO. Então, começando ali a fazer a utilização daquele recurso captado no IPO, tá alinhado com o plano da empresa, tá? A gente tem alguns detalhes na tela. A visão mais global das operações é algo que eu vejo como positivo, tá? Dá uma ideia aí, mais ou menos, de uma forma mais clara de toda a abrangência que essa operação tem, tá? Então dá uma maior clareza de como eles estão atuando. E, dito isso, assim, a gente tem mais alguns dados, que é a continuidade no aumento de ofertas de conteúdo, de ofertas, desculpa, e conteúdo editorial. Eu tinha comentado isso no quarto trimestre, é uma iniciativa ali bem focada deles. A gente tem aí 376% de crescimento no conteúdo editorial e 99,6% de crescimento no número de ofertas, tá? Esse resultado, então, dando vazão ali a mais de 1 milhão de contas criadas no período e 3,1 milhão de alertas de preços criados. Então, a gente está indo ali numa direção de fato continuidade do crescimento. O due diligence rápido, tá? Mostra a continuidade da estratégia. A gente tem ali um forte investimento no futuro da operação, tá? Preparando estruturalmente a mesma para justamente poder abarcar toda essa operação que deve crescer agressivamente, e acaba esse investimento todo acaba deprimindo justamente o resultado no curto prazo, o que é mais do que normal. Eu estou zero preocupado, justamente o foco aqui é a evolução da operação no médio e longo prazo. A gente vê o GMV, né? As vendas geradas ali, né, e visitas totais com crescimento, tá? Mesmo com a situação econômica mais apertada do primeiro trimestre de 2021, ainda assim a operação crescendo, a receita líquida respondendo também positivamente year on year, tá? Versus o mesmo período do ano passado, com crescimento de 18,4%. O EBITDA, tanto o EBITDA quanto o lucro líquido, ajustados aí com forte queda, tá? Eu botei ajustados porque os ajustes ali são referentes ao custo do IPO em ambos os casos, tá? E as despesas de quitação de empréstimo no lucro líquido, no caso do lucro líquido, eu vejo como não recorrente. Então, logo, obviamente, é válido esse ajuste, não vejo como problemático. Seria um prejuízo muito pequeno, de R$ 100 mil, se fosse sem ajuste no lucro líquido, e uma redução um pouco maior, para 69%, se não me engano, por cento, de redução no EBITDA. Nada preocupante, tá?
As quedas aí são respectivamente de 55,4% year-on-year do EBITDA e 68,1% do lucro líquido. Nada que eu veja como preocupante, dado justamente que está alinhado com a estratégia da empresa. Justamente isso pelo maior investimento em marketing, a gente vê um crescimento de 93,2% year-on-year das despesas com publicidade. Tá? Como comentado, justamente explicado mais a fundo no quarto trimestre de 2020, justamente para ter um entendimento do que está acontecendo, tá? E um crescimento do capital humano, tá? É necessário estruturalmente para a operação a longo prazo. A gente vê que teve um crescimento de 73,7% versus o mesmo período do ano passado. Mais do que isso, eles têm toda uma abertura que eu boto aí na tela, justamente da quantidade de contratações, para a gente ter uma noção da equipe que tinha-se antes da operação começar a crescer mais agressivamente, né? Em março de 2020, se não me engano, versus o que a gente tem ali em abril de 2021. Então dá para ter uma noção do nível de crescimento da operação e de como eles estão de fato tendo ali um gasto maior por uma preparação para um crescimento mais agressivo que deve vir à frente, tá? A análise aprofundada me deixa tranquilo, então essa análise levando mais em consideração ali o porquê do acontecimento das coisas, especialmente queda de EBITDA e lucro líquido, me deixa bem tranquilo. Eu acredito ainda na visão da gestão, acho que eles estão fazendo uma coisa bem estruturada. A gente ainda tem um capital considerável da IPO para ser aplicado, né? E essa aplicação deve gerar justamente ali mais M&A, mais compra de operações por um crescimento não orgânico que deve resultar super positivamente na operação como um todo. Finalizando, a minha posição está aqui do lado, tá? A operação tem aí uma, se você olhar ali, a posição é o preço do IPO, né? A operação é deprimida no curto prazo para favorecer o longo prazo. Eu acho que é uma troca justa e bem positiva. Gosto de operações assim, é um tipo de investimento aí mais longo prazo, mas acho bem positivo. A parceria com o BTG é muito positiva e vai começar a dar frutos e aparecer cada vez mais no resultado. Tá? A iniciativa para destinação do caixa do IPO ainda incipientes, a gente viu até o momento só aquele vigia de preços, tá? E tem espaço aí para muita evolução, que eu vejo como muito positivo. Estou tranquilo com a operação e vou justamente observar a operação para caso seja, abra-se aí uma oportunidade de fazer um preço médio para baixo, não vejo por que não fazê-lo, tá? Dúvida? Eu estou sempre no Instagram, @investir com sim, só ir lá falar comigo, não tem qualquer problema de responder qualquer pergunta. Não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá tirando dúvida. E vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera com o primeiro detalhe. Um grande abraço a todo mundo e até a próxima análise.